assistir ontem à noite e devagar, não esperava isso dele. Anda muito bem. Eu esperava uma performance dessa, anda muito bem. E isso do turbo é incontrolável. Yeah. É incontrolável. Yeah. O chassi e vamos dizer muito, vamos botar 0,5 de pressão. Yeah. Já é incontrolável. O chassi é muito bom. Muito, é muito bom eficiente. Carro, muito bom. Muito bom, Yuri. Obrigadinho. Obrigado, eu então. Volta dessa. É que preparaste bom. O carrinho à maneira? Não. É obrigatório dar uma volta. Eu fiz a preparação, eu só coloquei pouca coisa. Muito é bom o carro. É fixe, não é? Muito bom mesmo. Não esperava isso dele. Não esperava isso dos Saxos. Falavam muito bem dos Saxos. Dos Saxos, dos VTECs, do Cup e do VTI, não é? Sim. Não esperava isso dele. E a gente estamos a andar com o piso molhado, não está nas melhores condições. Uma performance incrível, um equilíbrio de chassi incrível, para boa aderência em curva. Você conhece bem um carro, não se discute? Sim, já andei aqui umas vezes. Pá, muito divertido. É o que se diz, não precisa de grandes máquinas para se divertir. Para se divertir, não é? Sim, ótimo carro. Pouca ótimo. Coisa, um sacozinho. Ótimo, um divertimento incrível. É, não é? Ótimo. Boa. Obrigadinho. Tá para calhar. Não sei. Já deves ter andado aqui em grandes canhões e agora vais andar de saco. É um bom carro. Conduzi ele ontem devagar para cá, pronto, também não pisei nada. Mas é um carro que eu vejo tem muito potencial. Tem para a pista é muito bom. Malta, vamos andar aqui mais uma sessão, desta vez com o Denis. É o proprietário da DFC Turbos, onde teve o campo a preparar para este track day. Então o homem tem direito a dar uma voltinha, tem que fazer parte. Isto curva é muito. Bem equilibrado de curva. Não tem aquilo, ou com a espécie que se cala. intercalar-se. Exato. Intercalar-se. Como o sensor não dá informação 100%, não debita o combustível. Agora vai. Nota-se logo. Pois. Quando ele está a respirar bem, nota-se logo. Ontem à noite devagar, não esperava isso dele. Anda muito bem. Eu esperava uma performance dessa, anda muito bem. E isto do turbo é incontrolável. Yeah. É incontrolável. Yeah. O chassi é vamos dizer muito, vamos botar 0,5 de pressão. Yeah. Já é incontrolável. O chassi é muito bom. Muito, é muito bom eficiente. Carro, muito bom. Muito bom, Yuri. Obrigadinho. Obrigado eu então. É que preparaste bom. O carrinho à maneira. Não, é obrigatório dar uma volta. Eu fiz a preparação, eu só coloquei pouca coisa. Muito é bom o carro. É fixe, não é? Muito bom mesmo, não esperava isso dele. Não esperava isso dos Saxos, falavam muito bem dos Saxos. Dos Saxos, dos VTECs e do Cup e do VTI, não é? Sim. Não esperava isso dele. E a gente está a andar com o piso molhado, não está nas melhores condições. Uma performance incrível, um equilíbrio de chassi incrível, para boa aderência em curva. Você conhece bem o carro, não se discute. Sim, já andei aqui umas vezes. Muito divertido. É o que se diz, não precisa de grandes máquinas para se divertir. Para se divertir, não é? Sim, ótimo carro. Pouca ótimo. Coisa, um sacozinho. Ótimo, um divertimento incrível. É, não é? Ótimo. Obrigado.